Olá. Bom, olá para essa live. Bom, eu já testei no YouTube a conexão e olha, eu escrevi tentando sobreviver de madrugada. Bom, tá tudo errado aqui o negócio. Eu nem troquei nada, velho. Deixa eu trocar tudo aqui. Retro. Pronto. E de madrugada não. Ok. Tá, acho que eu coloquei um título que faz mais sentido agora. Super Mario Bros. 1, foi mal. Eu devia ter. Eu não tô acostumado com a Twitch. Eu tenho que trocar antes de começar a fazer o negócio, né? Foi mal, o pessoal que foi notificado achou que eu tava jogando um negócio, tô jogando outro. Enfim, Mario Bros. 1, pra quem não sabe. Vai ser isso aí, velho. Eu não sei mexer com a Twitch, foi mal. Foi mal. Não sei, velho. Socorro. Tudo que eu preciso é mapa 8 do 1, 8 do 2. O 2 tem quantos cogumelos tem 8 do 2? Tem um cogumelo no 8 do 2. Eu vou tentar pegar tipo uma clear do Mario Bros 1 pela primeira vez na minha vida. É isso que eu tô tentando fazer aqui. É totalmente ridículo o meu objetivo. Eu devo escrever alguma coisa no chat porque o site da Twitch é bugado pra mim. Então tem que comer pra ele começar a mandar mensagem, eu tenho que colocar um negócio. Enfim. Ai ai. Enfim, vamos lá. Esse é meu objetivo aqui. Eu tô testando internet nova também. Eu tô com internet de cabo. Então, vamos lá. Eu acho que eu consigo agora porque eu tenho o mapa, então. Deixa eu só ver de novo. Tá, tem um no Buzz Beetle, no 8 do 1. No 8 do 2 tem um sessão dos mísseis. E no 8 do 3 tem sempre um. Cada sessão de Hammer Bros. Tem no bloco de cima. Ok. Preciso saber disso. Então, vamos lá. Se não, recover nesse jogo fica muito complicado pra mim. Esse jogo tem um foco maior nos inimigos também. Faz ser bem mais complicado. Beleza. Pega aqui. Vamos por cima mesmo da fase. Beleza, passando na primeira fase aqui já. Já deixa passada aqui de boa. Eu tenho que fazer mais live na Twitch pra me acostumar a fazer live na Twitch também. Senão eu vou. Senão eu fico fazendo essas mancadas aí. Enfim. Mario Bros. É um jogo divertido. Um dia talvez eu tente um Warpless dele. Não tô jogando por speedrun, tá? Warpless que eu falo é só jogar por sobrevivência mesmo. Nem ferrando, vou jogar por speedrun. Muito menos por pontuação, né? Jogar Mario Bros. 1 por pontuação deve ser meio esquisito. Sistema de pontuação do Mario Bros. 1. Tipo, pegar moedas, matar bicho, sei lá, é meio esquisito.
Ninguém nem fala da pontuação do Mario Bros. 1. Acho que a pontuação do Mario Bros. 1 nem faz nada. De onde eu sei. Essa fase supostamente ainda vai me dar trabalho. É até meio surreal ver os gráficos do Mario Bros. 1. Eu vejo tanta referência ao Mario Bros. 1 que é esquisito ver, tipo, o Mario Bros. 1 em si. Isso é meio engraçado ver o Mario Bros. 1 em si depois de você ver tanta referência ao tal jogo. Vamos lá. Esse daqui é um dos jogos de plataforma antigo mais da hora, eu acho. Eu ainda acho ele um dos mais legais dos plataformas antigo. Ele tem um senso de ritmo bom, apesar dos controles dele ser meio durão assim pra se acostumar. É meio complicado, mas ele tem um bom senso de ritmo. Eu curti, eu tô curtindo bem mais ele agora que eu tô jogando ele pra tentar pegar a minha primeira clear desse jogo. Tô começando a curtir bem mais esse jogo. Tô começando a perceber o quão bem bolado ele é. Encaixei ali no negócio ali de uma forma linda. Consegui fazer o negócio dele cair, ele entrar no cano correndo. Ok. Aí. Daqui a pouco vai vir a parte da estrelinha. Beleza. Pega a estrelinha aqui. Vem cá. Você me dá um medo de fazer aquilo ali errado. Pega a estrela, sair correndo e depois me ferrar ali, né? Tem nada aqui? Eu não sei onde tá o recover aqui, então. Acho que eu já perdi. Tudo bem. Já não é mais tão difícil assim. Fase 8 do 1, tranquila. 8 do 2 que vai me complicar um pouco. Tô uma seção bem entre os mísseis. Preciso fazer perfeito ali. Na verdade, esse começo da 8 do 2 que é chato pra caramba. Tipo, já tem esse Koopa maldito. Peraí, deixa eu matar o Lacto. Vem cá. Vem cá. Nossa, matei, mas morri também, né? Perfeito. Tem que matar o. Tem que focar em matar esses Koopa. Eles são muito chatos, velho. Chamar o Chris Pratt pra matar esses bichos, mano. Meu Deus do céu. O cara tá pulando pra trás, que ele tá fazendo isso? Ah! O cara desferrou com o meu pulo, velho. Sério? Tá, pera, eu vou começar de novo, que isso aqui já tá meio feio de se ver. Sempre é 8-2 que me ferra. As outras fases, tudo bem. 8-2 que é chata pra peste. Oh, que isso, cara? O cara já tá fazendo besteirinha aí. Nossa senhora, faz direito o negócio aí, né? Burrice da peste. Vamos lá. O meu problema aqui de fazer live na Twitch é que Twitch é só live, né, também. Eu faço vídeo, mas não muita live. Se eu começar a fazer vídeo só pra Twitch também, me ferra também. Twitch é mais live, pelo menos pra mim, eu acho. Não sei se dá pra fazer vídeo na Twitch, acho que dá, tem um negócio escrito Video Producer lá, então suponho que dá. Mas, né, sei lá. Twitch pra mim sempre foi um site de live e não de vídeo. Meu site de vídeo é o YouTube.
lá. Todas as minhas lives, em vez de ficar salva na Twitch, eu sempre vou deixar pro YouTube, né? Em termos de salvar a coisa, eu acho que eu confio um pouco mais no YouTube do que na Twitch. Que a Twitch, sei lá, começou esse negócio de coreano também. Que é. Tá removendo coisa dos vídeos da Twitch na Coreia, sei lá, mano, o que tá acontecendo. Aí, sei lá, eu não confio na Twitch. Não que eu esteja fazendo conteúdo pro público coreano também, né? Que eu realmente não tô. Mas. De qualquer jeito eu evito. Porque se isso acontece na Coreia, pode acontecer em qualquer lugar do mundo também, né? A gente pode dar cabo. Pode dar cabo dos vídeos. Em qualquer lugar do mundo. A Twitch também não salva pra sempre os negócios, né? Acho que já teve muita gente que já perdeu muita live que tava gravada porque a Twitch parou de salvar. Eu não sei, eu não sou dessa época, então. Não sei como é que funciona isso. Não sei como é que era a Twitch antes. Comecei a usar a Twitch. Quando comecei a usar a Twitch, ele já não salvava. Então, é. Ô, caramba. Faz ideia. Faz o negócio aí direito. Meu Deus. Beleza. Ah, engaixei aqui. Que droga. Não queria. Queria. Nossa, tá feio a minha movimentação aqui. O importante é fazer a clear. A movimentação sempre vai ser meio feia de qualquer jeito. Tô pulando aqui um demente em certas partes. Meu Deus do céu, aquele Goomba poderia muito bem me matar. Aquilo ali foi muito arriscado. Ai, caramba, ainda bem que eu parei certinho ali, velho. Eu tava lascado. Vamos lá. Nossa, morrer aqui deve ser uma coisa triste. Tá, lá vai a fase do demônio de novo. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, cara. Nossa senhora. Beleza. Caraca, velho. Carambolas, mano. Que fasezinha mais demoniada, velho. Ai, meu Deus do céu. Não pegou impulso. Mata aí. Morre aí. Meu Deus, aqui eu sempre perco também. Bomba sempre me pega. Ai, caraca. Tá, 8 do 3. Hora da verdade. Nossa, já quase começo já morto o negócio, né, mano? Aliás, o Mario tem bullet ceiling, parece. Tem o bullet ceiling que na frente do negócio ele não sai, né? Ah, cara, que sacanagem! Não, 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 ainda bem que eu. Ainda bem que agora eu sei que tem um. É, tem um cogumelo aqui. Não, não, não caia, velho. Tá, aqui vai ser um perigo danado, velho. Ah, seus demônios. Vai pular embaixo. Tá, vou precisar do cogumelo que tem aqui.
Não importa o que o jogo queira que eu faça, mano. Tá, eu prefiro morrer aqui. Pode matar. O bicho ficou sem hitbox. Prefiro ter a chance de catar o power-up aqui, pra falar a verdade. Venha. Volta um pouco. Beleza. Preciso ter a... Preciso vir com algum power-up aqui. Não adianta eu chegar no castelo do Bowser sem power-up, porque lá não tem nem power-up pra pegar. Eu não vou enfrentar o Bowser sem power-up nenhum, velho. Posso ser várias coisas, mas eu não sou louco não, velho. Não, mentira. Posso ser várias coisas e eu sou louco. Na verdade, né, mano? Esse seria o certo. Mas, tipo, eu não vou enfrentar ele sem power-up. Não é assim que se faz, velho. Aí, rapidinho. Meu Deus. Pode ir matando eles. Pode matar, pode matar, pode matar. Aí, mata. Mata isso aqui também. Mata. Pode matar, Hammer Bros. Vai, vai. Livra eles do caminho. Só que tem um bloco escondido ali, né? Eu não vou nem ficar pra pegar aquele bloco, não. Pra mim, tanto faz. Quero dar o fora daqui. Só isso. Cê é louco. Agora tinha uma fase, mano. Quero guardar os power aqui porque eu quero sacrificar o poder pra passar pelo Bowser, na verdade. Então vou com cuidado aqui nessa fase. Não tem power up nenhum nessa fase. Vamos só livrar dos inimigos aqui. Essa é a parte debaixo da água. Ou dos... Na verdade não é debaixo da água, é a parte dos peixes que vai ser mais problemático. Beleza. Cadê as partes dos peixes? Vai ser aqui, né? Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Entra aí, pelo amor de Deus. Ah. Caraca. E o medo, velho. Ai, e o medo, e o medo. Eu vou andando debaixo da água, tô nem aí. Cê é louco? Mó medo da peste, velho. Tá, espera a bola de fogo passar, velho. Tanto faz. Matou o Bowser na porrada mesmo. Sai daqui, Bowser. É isso aí, completado. Super Mario Bros. 1 completo. Sua missão acabou e eu te apresento a segunda parte B pra selecionar o mundo. Aí agora é tipo um loop 2, né? Só que eu não vou. Não vou para isso não. Satisfeito com o que eu fiz aqui já. Satisfeitaço, velho. Isso aí, velho. Selecionar já direto do último mundo, né? Já. Beleza. Se começar do mundo 1 já vai ter os. Os Beatles aqui, né, mano? Nossa, tão rápido pra caramba, velho. Pior que ele substitui tudo que é Goomba, né? Só pra me ferrar um pouco mesmo. Tentar jogar aqui até onde eu consigo, velho.
Entrar já no cano aqui. Vamos lá. As plataformas mudou de tamanho também. Quase dei mal aqui, hein? Toma cuidado. E não tinha as plantas que cuspia fogo ainda, né? Graças a Deus. Tô bem ainda. Beleza. Foi. Vamos lá, entra aí. Que vai estar aqui. De boa, tranquilo, né? Ok. Putz. É, essa aqui fica um pouco mais complicada mesmo. Diminuiu de tamanho. Trata no último mundo, obviamente. Caramba. Olha o medo disso aqui, velho. Os bichos tudo mais rápido. Beleza. Passando aqui. Oito dois. Puta, 8-2 com os bichos mais ferrados. Beleza, matei esse cara. Suponho que aqui seja a mesma coisa. É, aqui vai ser a mesma coisa. Ah, caramba, perdi a velocidade. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Socorro. Será que dá pra me fazer um two-all desse jogo? Um Warp Zone two-all? Acho que não, hein? Depois dessa já era. Depois dessa já era. Nossa, o cara pulou de. O cara pulou, tipo. Daquela altura, velho.
Ele veio direto pra plataforma de baixo. Ele nem ficou na de cima, mano. Oxi, nunca vi isso. Vai. Sobe vocês dois aí lá pra cima. Isso, garoto. E você, por favor. Faz favor de descer, né? Não ficar lá em cima só, velho. Ok. Cuidado com esse Bullet Bill aqui que dispara dois. Sobe. Ah, pegou bem na pontinha o martelo, velho. Sacanagem, velho. Ah, sacanagem, cara. Ui. Meu Deus. E caramba, tem me ligando aqui.